Senhoras e senhores cordiais, saudações, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa do seu Ministro da Cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira, onde fitinas não passam, geração 21 TV, apresentado por Delmax de Veica. É o Vistar Amans está a capturar as imagens e a ONIA Limitada está a dar o suporte ao nosso programa, a geração 21 está a transmitir com muito gosto. Estamos aqui com esse jovem que... nos meados de janeiro, se não estou errado, janeiro, fevereiro, ele disponibilizou, não sei se é um EP ou uma EP, só cada um diz da forma como aprendeu. Então, ele disponibilizou uma EP intitulada? Laços de Alma. Quê? Laços de Alma. Laços de Alma. Chama-se Egídio Manguessa, né? Então, seja bem-vindo ao nosso programa, Egídio. Cumprimento aos meus fãs e fiéis telespectadores. Antes de mais nada, quero que faças uma capela, não sei se é uma capela, de uns 30 segundos, só para mostrar que há realmente eu, o jovem que disponibilizou a IP. Eu pensei que ia matar estresse, mas agora tô aumentando estresse. Penso que eu vou morrer com esse pesadelo que não me deixa te esquecer.
Sei que ia matar o estresse, mas agora tô aumentando o estresse. Penso que eu vou morrer com esse pesadelo que não me deixa te esquecer. Pensei que ia matar o estresse, mas agora estou a aumentar o estresse. Pensei que ia matar o estresse, mas estou a aumentar o estresse e vou morrer com esse, pesadelo. Ok. Seja bem-vindo ao nosso programa, Egílio. Cumprimento aos nossos fãs, assim como aos seus. Diga-nos como é que foi o seu final de semana. É sabido que atualmente não estás a residir em Nampula. E diga-nos como é que foi a viagem. E estás em Nampula, alusivo ao quê? Saudações, caríssimos aí, internautas. Aqui é o vosso nome, Egídio Mangueça. O Mr. Cadê o Pai, o Mr. Stress e etc. Estou aqui em Nampula, alusivo às minhas feiras, né? Estou a estudar do outro lado, okay. Em Niassa. Então, aproveitei esse exato momento, aproximar a nossa casa, que é a Vila São Vintu, okay. Para dar aquele olá e partilhar o meu EP. Partilhar o seu EP? Uhum. Qual é que fez o EP? O EP faz tempo, porque eu lançava as músicas e não conseguia ver o impacto das músicas lançadas. Por isso, parei um tempo, comecei a gravar o meu EP, que contou com 5 músicas. Okay. E lancei mesmo em fevereiro de 2024. Exato. E já deu algumas músicas. Estão a tocar. E atualmente estás a estudar onde? Onde é que estás a te formar? Nós sabemos ou acompanhamos que o Egídio resolveu aumentar o nível, né? Não estava sossegado com a 12ª. Bom, música é importante fazer, mas também a sua vida pessoal como sujeito conta mais, não é? Conta mais, que para sustentar a música existe alguma coisa. Exato. Por isso que mesmo resolvi fazer... Dar uma pausa, fazer um curso, né? Que talvez amanhã pode ajudar-me. Nas minhas tarefas como um artista. Ok. E mas que tal atualmente? Como é que é a música, escola? Bom, nos primeiros momentos foi difícil. Foi difícil porque tu tens que estudar para passar. Porque quando estás numa universidade pública, ali é estudar mesmo. Estudar mesmo. Então foi difícil ter que pegar a música, a escola e tudo mais. Mas de hoje para diante, penso que é possível monitorar a música, a escola e tudo ter um sucesso. Então, por isso que hoje estou aqui consigo, né? Exato. A trocarmos o papo. Agora, vamos lá. Disse que disponibilizou músicas em fevereiro, nesse caso. Exato. Contou com 5 faixas. Exato. Essas 5 faixas foram músicas com alguma participação ou todas as músicas são a solo? Bom, participação eu gostava tanto, só que alguns, né, nossos manos que se sentem grandes, etc., não aceitaram a minha proposta. Então, com quais esses manos? Não se calhar foi o mano Agenor, foi o mano do Crazy, foi que manos esses? Bom, é um mano de Nampula, e por sinal eu admiro tanto. Okay. E pronto, eu no momento que estava a gravar, achei conveniente ter que convidar para fazer parte do meu EP, mas infelizmente ele andou a inventar histórias, estou ocupado com shows, serviço, pronto. Yeah. E eu entendi que é uma finta que estava a dar naquele exato momento. Okay. Sim. Quem é, não posso partilhar, não é? Uma pessoa que eu respeito, porque eu acredito que ele pode me dar uma oportunidade. Ok. Vai dar. Ainda tens fé que a coisa vai mudar? Sim, são lapsos. Sim, são lapsos. Okay. E lapsos são possíveis serem resolvidos. Então, eu encarei assim que, pronto, amanhã ele pode dar mão. Ok. Eu sei que já tivemos, doutora, conversas inerentes à sua carreira. Uhum. E eu, no princípio, perguntava quando ele começou a fazer música. E volto a fazer essa questão por causa do nível de grandeza do nosso canal. Na atualidade, os números foram subindo. Exato. Se calhar, há quem ouviu anteriormente e hoje já esqueceu-se. Então, eu gostaria de saber, Egídio, começou quando?
música. Yeah, essa questão é interessante, gostei da questão. Comecei a fazer música em 2015. Em 2015 comecei a gravar, só que eu não me sentia ser eu. Algumas pessoas diziam que tu és um Twin Fingers, tu és um Humberto Luiz, tu és um sei lá que é o que eu que dava. Então aquilo. Bom, era um bom impacto, mas eu, como alguém que procura identidade própria, não me senti assim, estar me favorecer esses feedbacks. Ok. Então, em 2015, comecei. Tipo, você não estava a gostar de ser comparado com o Twin Finger ou com o Humberto Luiz? É positivo, mas quando se diz você, por exemplo, quando se diz o Del Maxi é Fred Josias. Se parece com o Fred, é o que não muitos dizem. Então... Mas isso não me incomoda. Porque Fred é o comunicador, Fred é a pessoa. Uhum. Para mim, está tudo bem. Mas na música, quando isso acontece, é bem possível perder o seu crédito como artista. Fica a parecer que você está a fazer passe de cópia. Okay. Não estás a criar, não estás a trazer algo novo. Exatamente. Então, aquilo me incomodava em algum momento. Por isso que, até se for a ver, o ritmo que eu faço é Zouk. Um ritmo que nem Twin Fingers não faz. Okay. E graças a Deus, desde 2017 até então, consegui me sentir eu. Sentir-me que isto que estou a fazer mesmo, isso sou eu. Agora, em relação a isso, qual é a sua fonte de inspiração? Com quem te inspiras? O artista que realmente te puxou para o mundo musical? Me puxou... Não, Twin Fingers é mesmo uma pessoa que, naqueles tempos, até então, quando eu escuto as músicas do cara, poxa... Ah, esquece. Twin Fingers, Alex Júnior. Ok, Alex Júnior. Zunira. É o cara. Mais quem? Não pula, são tantos. Conhece Karim Charme? Ah, estás lá a perguntar se conheço? É. Eu acompanho, eu estou a crescer, a acompanhar a carreira, exatamente, os trabalhos do Karim Charme, fora disso. Sim, eu, então... Enquanto músico, ele já trabalhou para mim, já produziu músicas para mim. É, que segredo, estava a sair. Não, mesmo ele sabe, mano. Quando eu me deparo com o Karim, ele chama-me de meu puto. Meu puto. Exato, eu ainda continuo o puto dele. Então, são pessoas que me impulsionaram. Como é que é? Eu consegui entender que, vale a pena fazer música. Vale a pena fazer música. Não, então, foi através do Karim Charami, Twin Fingers, Alex Júnior. Alex Júnior. Exatamente. Que decidiu que realmente poderias dar continuidade ou abraçar o mundo musical. Sim. Mas que tal? Você já esteve à frente com esses artistas, já disse isso que está a dizer hoje aos artistas, aos seus donos? Bom, para Twin Fingers e Karim Charme ainda não, mas para Alex Júnior já tive essa interação, mas não foi sobre música. Eu fazia parte da Associação dos Músicos de Nampula. Ok. Então, fazia, já não fazes? Não sei se faço, né? Porque não fui dado já algum credencial que diz que eu sou um artista da cidade de Nampula. Agora, como é que você fazia parte se nunca teve? Eu pagava cotas. Era cotas, né? Sim, eu pagava cotas. Ok. Participava nas reuniões, alguns eventos no Centro Cultural da Norobuma. Ok. A gente participava. Então, claro, com esses todos gestos, eu sentia que faço parte. Da Associação dos Músicos de Nampula, mas... Como é que parou? Parou porque teve que estudar, tive que mesmo largar. E quando você foi estudar, deu um comunicado à Associação dos Músicos? Sim. Deu ao presidente? Exatamente. O Damas era secretário-executivo, o Damas, o presidente Alex Júnior, deu um comunicado que, pessoal, eu mesmo que eu tenho que parar e estudar. Exato. Eles disseram, não, isso é positivo, porque mesmo nós que estamos aqui, Alex é um que estudou. É estudado. Okay. Sim. Então, mesmo nós que estamos aqui, estudamos, então, vá lá, a música nunca vai parar. Tu, quando sentir necessidade de fazer a música, faça, nós estamos aqui e aquele abraço. Pronto. Vamos te dar o suporte sempre que for necessário. Exatamente. Ok, agora, música atualmente. Disse que... Deu uma pausa em algum momento por conta de escola. Tem algum vídeo no mercado? Bom, eu tinha uma concepção tradicional. Eu acreditava que
fazer um vídeo tem que ser com alguém que do exterior, de Maputo, alguém que tem uma qualidade mesmo excepcional. E com essa minha ideia tradicional, não foi possível gravar um vídeo, mas já estou a pensar, só que o tempo que na Nampula foi curto e sabe como é que a economia foi mesmo baixa. Exato. E aí Nampula tem grandes talentos no vídeo, nos vídeos, e só que cobram mesmo. Não, estão a cobrar pelo trabalho, estão a cobrar porque são talentos, estão a cobrar pelo trabalho. Agora, estás a dizer que estás a pensar em filmar? Sim, estou a pensar em filmar um dos vídeos, não, a música Stress, okay, que está a ser um sucesso. Mesmo lá onde eu estou, em Niassa, de Xinga, é mesmo o hit. E a música Cadê o Pai? Cadê o Pai mesmo? Que é fogo. Agora, as suas composições, elas são inspiradas em quem ou é o quê? São baseadas em o quê? A composição, para mim, diria que é que nem um sonho. É algo que tu não consegues explicar. É algo que vem do dentro, de si. Exato. Aquilo... Eu nunca faço plano que é, então quero fazer composição da música X. Não. Ao andar na estrada, na escola, etc., aparece uma vontade de fazer uma coisa, sei lá, eu não sei como explicar. Então aparece do gênero e eu faço já o desenvolvimento da música em si. Ok. Mas, muitas vezes, o que mais me interessa é o coro, e eu levo o coro para o produtor. Exato. Sei que são produtores, eles ajudam uma ninha. Espera, estás a dizer que os produtores não ajudam uma ninha? Ajudam muito. Ah, estás a dizer que os produtores ajudam muito. Ok. Até por mim. Estás a dizer que em algum momento são os produtores que fazem as composições? Muitas músicas são de produtores, mesmo que não aceitem, mas muitas músicas em Nampula, ou a nível da música, são de produtores. Espera, muitas músicas são de produtores, como assim? Exato. Isso interessou-me bastante. Como é que muitas músicas, se vocês lá no estúdio, lá nos shows, são vocês que cantam, como é que as músicas são dos produtores? É assim, quem cria a raiz ou alicerce da cena, lhe pertence. Por exemplo, muitos cantores, inclusive a mim, nós vamos no estúdio simplesmente com o coro, né? Espera, tira logo mostrar ali. Queremos... Não. Sim, estás a dizer o quê? Muitos Sim. cantores? Muitas vezes nós, quando vamos no estúdio, vamos lá simplesmente com o coro da música. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo! Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve? Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimite Kosawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. Cria a divisão toda. E simplesmente o cantor, até existem cantores que chegam no estúdio sem a primeira estrofe nem a segunda. Então, eu na minha ótica, penso que nesta vertente, muitas músicas são de produtores, né? Muitas músicas são de produtores. São de produtores, são. Os artistas apenas colocam já! Yeah, Del Max, The Maker. E por mas isso quem que faz a música é o produtor. Quando a música toca e o artista se faz, eles se sentem machucados, sentem tocados, não okay. É? Epá, prontos, né? Não quero tocar um assunto aí, mas prontos.
se sentem machucados nisso, porque ele sendo com ela, esse chegou no meu estúdio simplesmente com um escritório, não quero tocar mal, mal estruturado. Não, existe aquele assunto ali de Ofélio, produtor, etc. Então, não vamos tocar. Não, toca lá, fica lá à vontade, mano. Não vamos tocar, não é? Então, eu penso, na minha ótica, eu penso que talvez naquele tempo o nosso mano lá foi lá com um simples coro e o Ofélio talvez desenvolveu mais a música e pronto. Okay. Então, quando o outro toca e não consegue reconhecer lá atrás, se sentem machucados, se sentem mesmo com raivas, que olha lá. Então, estás a dizer que em algum momento os artistas têm sido ingratos para exatamente com os produtores? São. Ok. Quem produz as suas músicas? As minhas músicas, primeiramente comecei a trabalhar com Jack B. Ok. Jack B, trabalhei com a Milson Beats, trabalhei com Ferro Sons, trabalhei com conferência e até então estou a trabalhar com conferência. Ok, e como é que foi esse intercâmbio? Como é que, positivo ou negativo? Não, foi positivo, porque um artista não pode estar preso. Ele tem que ter a liberdade de ir onde ele achar conveniente. Ok. Não é? Então, eu sempre foi assim, mesmo conferência, não é? Grande abraço para o mesmo. E ele disse, olha, se tu tem necessidade de gravar na favela, no Ferro Sons, etc., que vá, você é artista. Ok. Tu precisa sair do coisa. Como é agora, que é? Por exemplo, estás em Lixinga, Niassa, não sei. Sim. Tens gravado algumas músicas lá e se tens gravado, com quem tens trabalhado? Em Lixinga ainda não gravei, mas já pensei em gravar com DJ Nelson, ok? Mas ainda não gravei. E quando estou lá, sempre me mando aquilo que eu disse, os coros, o French produz, e eu fico lá a criar já minhas ideias e tudo mais. Quando volto, gravamos. Como, okay, por exemplo, agora, gravaste novas músicas? Sim, sim. Gravou quantas músicas? Três músicas. Ok, três músicas. E uma que vai sair, não sei quando, mas vai sair mesmo, e acredito que mesmo vão gostar. Vão gostar. Uhum. Atualmente, como artista, quais são as dificuldades que tens passado no seu dia a dia? As dificuldades que eu tenho enfrentado no dia a dia, primeiramente, é promoção. Ok, é promoção. Antes eu não conseguia pagar estúdio, mas agora consigo acumular ali, acumular aqui e gravar uma música de qualidade. Okay. Agora a promoção está a ser muito difícil, difícil. Porque, pá, não é segredo. Todo aquele que faz promoção de música cobra. Claramente, cobra. É business. Música é investimento. E nós temos que respeitar isso. Isso agora não é segredo, tipo, não é algo que se esconde, tipo, não é ali a Bonzani que pessoas diziam que só quero internet, agora já tem preços estabelecidos, vamos falar, quero 5 mil metcash, quero 10 mil metcash para te promover. Então, Egídio, nós estamos na reta final do nosso programa, por sinal, fazer algo bom não é levar muito tempo. Uhum. Gostaria de saber, 5 artistas que tanto admiras? 5 artistas que eu tanto admiro, o primeiro seria Mr. Ama. Mr. Ama? Por que admiras o Mr. Ama? O que eu gosto daquele senhor ali, daquele jovem, é tu lhe cutucares e ele não te responder. Okay. Esta atitude é nobre, man. É nobre. E é uma pessoa que fala pouco, trabalha muito. Então, isso é o que eu acho muito, muito, muito nice. Okay. Para a arena musical. Okay. E o segundo, de Cabo Delgado, coisa, é Ziquinera. Ok. Por que admiras tanto o Ziquinera? Quinera, aliás, não Quinira. Quinera, sim, okay. É o cara, aquele, é o senhor. Até eu vejo esse barulho de Kings, não Kings. Olha lá. Há Kings, Kings que merecem serem Kings, estão calados, man. Espera, Kings que merecem serem Kings estão calados. Estão. É o caso de quem, por exemplo? Professor Lai. Professor Lai. Mano, é King, man. Espera. Conhece Mwembe? Não, não. É Moçambique esse. Ok. Lago Niassa. Ok. É Moçambique esse. Exato. E lá, esses que se acham serem kings, não tocam. Mas chegar lá, vai escutar o professor Lai, vai escutar da Maísa. Ok. E por que esses não podem serem kings? Então, estás a dizer os que mereciam serem kings
estão calados, não estão, estão se a meter no barulho. Estão, não estão a se meter. E os que se acham serem kings não estão a tratar, man. Espera, estás a dizer os que se acham serem kings não estão a tratar? Não estão, não como estão. Como assim, meu irmão, não estão a tratar? É assim. Os que se acham serem kings não estão a tratar. Para eles, têm muita mídia e pouco talento, man. Tem muita mídia? Muita mídia e pouco talento. Espera, esses kings têm muita mídia e pouco talento. Tem pouco talento. Tem pouco talento. O caso de quem, por exemplo? Eu não. Estou a impressionar. Um king que tem muita mídia e pouco talento. São vários. De forma resumida, primeiro falou que muitos artistas têm mídia e poucos fazem. E são esses que estão a dizer que são kings. A outra questão que eu gostaria de fazer, você no lugar do Ministro da Cultura, ou melhor, se tivesse a oportunidade de escolher um artista para ser Ministro da Cultura, quem seria? É, sim, é, na coleção dos artistas, eu não acho justo que um artista seja Ministro da Cultura, mas tem que ser alguém que entende disso de música a ser o Ministro da Cultura. Agora, por que, que um artista não pode ser inveja, Ministro da Cultura? Vai invejar, vai colocar bradas dele lá. Ah, então se um artista for o Ministro da Cultura, vai colocar... Exatamente. Os seus amigos. Os seus amigos, os seus próximos. Não vai olhar a cultura, não vai aprender o sentido. Ok. Então, na minha ótica, seria muito viável arranjar alguém que entenda da cultura e colocar lá o Ministro da Cultura e não um cantor. Então, que você acha que realmente esse merecia ser Ministro da Cultura? Um que não é cantor? Exato. Não sei, talvez está no anonimado, mas... Não estás a ver. Um artista. Não estou a ver, né? Ok. Últimas considerações, beijos e abraços. Beijos e abraços. Primeiro, agradecer pela oportunidade à Geração 21. Ok. Ao Fred Beats, pela mão que ele tem me dado, pelo feedback, não é? Nas minhas músicas. Agradecer ao Ferro Sons também, um grande homem este. E agradecer à minha família, a Manguessa, ao mano aqui, Del Max, pela oportunidade, à Geração 21. E meu contato é 86182322. Visita minhas páginas no Facebook, no Instagram, Egídio Manguessa, e vão gramar comigo. Vão gramar! É dessa forma que nós terminamos esse programa. Eu sou Delmas de Beca, Alistar Amanzi capturou as imagens, a Bolha Limitada deu o suporte, a Geração 21 transmitiu com muito gosto. Vamos fechar com mais uma capela do Egídio Manguessa. Vais cantar pelo menos uns... Podes cantar um minuto, pelo menos. O espaço é todo seu. Aquele abraço! Dizem que bebo muito, de segunda a segunda tô a gerir eu. Esse nunca foi meu vício, num piscar de olho tudo aconteceu. Só pra não pensar em ti e afogar as mãos que causaste. Ao menos se dissesses que era só pra ficar. Então pensei em tomar um pouquinho de amarula para esquecer de ti e não ter que lembrar. Hoje durmo na rua, é tudo culpa sua. Pensei que ia matar o estresse, mas agora tô me perestresse. Penso que eu vou morrer com esse pesadelo que não me deixa te esquecer. Sim, the music. Memraj Said, Tania de Moçambique. É bom. Tô a vir pouco, pouco. Pouco, meu pai, tô a vir pouco, pouco.
compram comigo, me dão vida. Eu não olho outro, olho a minha vida. Paciência aquele que não olha bem, por favor. Meus amigos, cada um por si, esse é o mundo. Essa música é para meu fã. A maioria não acreditava, é para acreditarem. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas.
Você é o ministro da cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimiteko Sawe. Consultor médico. Seja bem-vindo a mais consultor médico. Nosso papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.